E hoje eu e meu amigo Pedro resolvemos dar um rolê de moto, sabadão, dia lindo, né? Um sol muito legal, muito gostoso. Nada melhor do que você pegar uma pista, dar uma boa acelerada. E resolvemos dar um rolê até Limeira, interior de São Paulo, saindo de Jaguariúna. E fomos visitar aí uma loja de motos, na verdade uma concessionária muito legal, o atendimento top demais. Se você está pensando em comprar uma moto e não sabe onde ir, quer informações, quer uma consultoria, quer entender um pouquinho mais sobre esse mundo das duas rodas, eu recomendo que você fique até o final e veja aonde nós fomos hoje conhecer o estoque de motos e tudo mais. Então aproveita, mete o dedo no botão aí, se inscreva, deixa aquele like, manda seu comentário e fica até o final para você ver aonde a gente foi hoje em Limeira.
E depois de dar aquela bela acelerada, chegamos aqui na loja, na concessionária Racebox de Limeira, concessionária Suzuki, onde você vai encontrar aí motos 0 km da marca Suzuki e seminovas aí de alta procedência. A gente está dando um giro aí pela loja só para vocês dar uma conferida, né, no que você vai encontrar, mas a gente vai entrar em mais detalhes e vai mostrar um pouquinho mais sobre a loja. Enquanto isso, aproveita aí o vislumbre das motos e se liga no que a gente gravou para vocês, só para aumentar um pouquinho mais a emoção. Se liga aí. Aqui você encontra moto zero, seminovas com procedência de todas as marcas, para todos os gostos. Se você é um apaixonado, assim como eu, pelo mundo das duas rodas e ainda tem algum tipo de dúvida que moto é melhor para você, vem aqui, cola na loja, eles vão te dar toda a assessoria, toda a indicação de qual tipo de moto é melhor para o seu perfil. E aí galera, tudo bem com vocês? Para quem comprar uma moto hoje, o que tem, Luquinha? Fala pra mim. Documentação grátis, transferência no nome aí do cliente. Vambora. Moto de procedência. Tem que falar que viu coberto, hein? Tem que falar que viu aqui coberto. Seguinte, moto de procedência, documentação, aquela taxa, dá pra derrubar aquelas taxas lá ou não? O operador do banco tá aqui atrás, ó. Ah lá, tá vendo? 3 operadores na loja de plantão, pode vir. Você não sai sem moto, só se você não quiser. E detalhe, eu já te falei, eu não importo o seu gosto, o seu perfil. Se você não sabe que tipo de moto é melhor pra você, vem cá, os caras são especialistas. Você vai ter uma consultoria completa aí do que você busca e do que você precisa. Ó, eu vou botar o cara agora em maus lençóis, hein? Pro cara que comprar a moto até o próximo final de semana, ó, ele nem sabia disso, hein? Ó, não me confunde, hein? Olha lá, você vai ganhar um ingresso, tá? Um ingresso que vale um passeio pro casal para Poços de Caldas com o nosso grupo da loja. São mais de 60 motos. Você já vai estrear num belo passeio. Você vai conhecer o mundo das duas rodas de um jeito que você nunca viu. Então, ó, até o próximo final de semana, dia 14, comprando a moto, vai ganhar esse passeio com a gente. Bora lá, Luquinha? Bora, tô com você. Tô contigo e não largo, meu irmão. É isso aí, tamo junto. Valeu, vem pra cá.